Alex, você publicou um artigo bem interessante, bem legal aqui, que inclusive está na nossa manchete, em que você diz assim: olha, Datena fez o certo pelas linhas tortas e Marçal deve ser cassado. Vai, não, vai, não. Nossos comerciais, por favor. Elogiando a indignação do Datena diante desse pulha, que é o Marçal, mas também defende a cassação do Marçal. Explica pra gente aí, Alex, por favor. Nunca houve um ato como esse durante alguma campanha eleitoral. Eu acho que isso aí é o resultado da polarização, que está insuportável, ninguém aguenta mais. Se o Marçal estava querendo se vitimizar, como o Bolsonaro em 2018, ele se enganou, porque agora a violência é rejeitada. Isso aí só vai acabar com a candidatura dele, como a do Datena. Claro, o Datena não tem, já estava querendo sair fora. Toda entrevista dele era quando que eu vou voltar para a televisão. Ele queria mesmo sair fora e depois de ontem, é claro que não vai continuar, não é? O banquinho, ele pegou o banquinho, não foi uma cadeira, com aqueles pés de ferro e bateu. Ele não atirou nada, ele bateu. Uma coisa que não se faz, o que ele fez não se faz. O que o Marçal faz, então, não se faz. Os dois, é cartão vermelho para os dois. Mas não só no debate, acho que não deve ter mais debate nenhum. As propostas todo mundo já sabe. Vai ter mais debate para quê? Para acontecer uma coisa mais grave do que essa? Então, isso aí foi um sinal para todo mundo baixar a bola. Chega de polarização, chega de ficar acusando o outro. Ah, você fez aquilo, não, eu fiz, mas você fez muito mais e tal. E não sobra nada disso aí, tem que parar com isso, tem que baixar a bola. Nem o Datena tem condição de continuar, nem ele sabe por que ele entrou nessa eleição, nem ele sabe. Ele tem que sair, fica lá o vice dele, o Zé Aníbal e tal, não pode continuar. Claro que vai ser processado pelo outro lá por agressão, artigo 129. Todo o debate agora vai girar em torno dessa cadeirada que não foi uma cadeirada. Não dá para chamar, como é que foi? Um banquinho, uma bancada. Então, ficou para a história a cadeirada. Isso aí é o seguinte: isso aí, se em 2018 ajudou o Bolsonaro, a vitimização ajudou a eleger, agora não. Agora é o contrário, porque as pesquisas mostram a alta rejeição desse cara que é o violento, que é o sórdido. Ninguém quer um cara sólido como esse, nem também ninguém vai querer um cara. O Datena jamais será político. Ele é o repórter do Mundo Cão, vai continuar como repórter do Mundo Cão, que é onde ele fez fortuna, fez fama, entrou nessa, não sabe por quê. O Marçal tem uma capivara imensa, quer entrar na política, porque na política ele passa a ficar blindado. Ele sabe que tem uma porrada de processos, não são só aqueles de 2010, mas de subir a montanha, de quase matar não sei quantas pessoas, de fazer. Ele tem muitos processos e ele está procurando a política para se blindar. Eu acho que tem que. O PSDB deve entrar hoje com alguma ação para tirar esse cara da eleição. A Justiça Eleitoral tem que caçar essa candidatura. É originada de um partido com ligações com o PCC provadas pela polícia. Árvore podre, com frutos podres. Não pode. Então, para mim, nem o Datena, nem o Marçal tem condição de continuar nessa eleição e eu acho que agora tem que baixar a bola. A população de São Paulo não quer violência, não quer mais isso aí. A população de São Paulo quer a pacificação. Todos os números estão mostrando que a polarização não está dando mais resultado. Já cansou a polarização, você vê quem está ganhando no Rio. É o Eduardo Paes e Amor, sem polarização. Então, eu acho que esse é o recado de ontem. Chega de polarização, mas todo mundo, não só dos candidatos. Nas redes, provocações, um provoca a direita, outro provoca a esquerda. Chega, para com isso. Já deu isso aí. A próxima vai dar o quê? Um revólver? Então, tem que baixar a bola. Esse é o recado do debate de ontem. Eu, inclusive, gravei um vídeo no Instagram nessa linha que você falou, cartão vermelho para os dois também, né?